pessoal, aqui é a Mi e sejam todos bem-vindos a mais um Úrsula Responde. Diz oi, tudo bem? Pra quem tá chegando agora e não sabe sobre o que se trata essa série, é uma série em que nós respondemos as perguntas dos inscritos, seja sobre maternidade, mãe e pai de primeira viagem, a nossa rotina, a vida da Úrsula, o canal, ou até quem sabe as viagens aí que a gente tá fazendo com o show do Authentic. Se vocês quiserem saber curiosidades, digam aí nos comentários do vídeo ou então na hashtag Úrsula Responde lá no Twitter. Vamos responder? Vou responder as perguntas dos inscritos, filha? A Pamela Gonzalez quer saber. Mi, as alergias da ursinha são as mesmas do Júnior e as suas? Manda beijo. Beijinho pra vocês. Beijo, Pamela. Então, não sabemos ao certo porque o Júnior nunca foi ao médico, nunca fez exame. A gente não tem a mínima ideia ao que ele é alérgico. A gente supõe, né, pelos sintomas dele e tal. Eu acho que ele deve ter, de repente, uma intolerância à lactose, ou então a síndrome do intestino irritado. A gente também pensa que ele pode ter rosácea no rosto. Eu não tenho certeza. A Úrsula, de uns tempos pra cá, ela começou a apresentar uns vasinhos, assim, meio estouradinhos no rosto, que eu pensei que pudesse ser a mesma coisa que o Júnior. E essas alergias alimentares que ela tem, eu não sei se são referentes às mesmas alergias que ele. Mas é sabido que pais alérgicos, é muito mais fácil ter filhos alérgicos, porque a alergia é genética. Quanto às minhas alergias, espero eu que a Úrsula não herde, gente. A Gi Silva quer saber. Mi, a Úrsula já está engatinhando ou dando algum sinal de que já está quase pronta para dar os primeiros passinhos? Beijos e like favorito sempre! Gi, não. A Úrsula, quando ela era menor, quando ela tinha uns 4 meses, ela era muito mais ativa, ela rolava de um lado para o outro na cama. Hoje em dia, não sei se é pelo inverno ou alguma coisa do tipo, mas ela tá bem mais preguiçosa, ela não fica se virando tanto, e quando ela fica de bruços, ela não tenta erguer o corpinho com os joelhos. Ela se ergue com os pés. Apesar de que ela é bem durinha, bem firminha no colo, e isso é um bom indicativo. E quando ela tá de costas, ela minhoca muito pra trás, como eu falo. Ela faz muita força com as pernas, com as costas e com a cabeça. O que é bom pra musculatura dela. Mas eu não sei, gente, se ela vai engatinhar. Eu tô achando que ela vai acabar andando direto. Mas isso aí eu acho que vai demorar um pouquinho ainda. O que foi? Fala comigo! Oi, olha ali o pessoal! Olha ali o pessoal, diz, eu tô safada, eu não quero dormir, eu tô com sono, mas eu não quero dormir. O Luiz Almeida disse assim, oi, eu quase não coloco comentário, mas eu quero perguntar uma coisa, a Úrsula é muito ativa ou não? Por favor, me responda, beijinhos, manda salve, tchau. Salve e beijinhos, Luiz. A Úrsula é muito ativa, gente, essa menina não para quieta um só minuto, vocês podem ver pelos vídeos, ela toda hora se entedia, toda hora a gente tem que mudar o brinquedo, toda hora tem que mudar a posição, tem que andar pela casa, tem que criar distrações pra ela, porque sim, ela é muito ativa. A Camila Mind Girl disse assim, Mi, com quantos anos você engravidou da Úrsula? Eu engravidei da Úrsula com 30 anos. Gente, eu já tenho 31. Pois é, eu já sou a titia do YouTube. A gente queria ter tido filho um pouco mais cedo, mas primeiro eu tinha faculdade, que eu terminei, daí depois eu tive uns problemas de saúde, e a gente acabou demorando um pouquinho pra ter nenê. Ai, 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 ai. Vamos fazer pêndulo? Ui, gostosa! O Murilo Moraes diz assim, o que mais distrai a Úrsula? Murilo, tantas coisas, ela ama celular, ela ama televisão, ela ama computador, ela ama passear. Muitas coisas distraem a Úrsula. Se a Úrsula estiver vendo alguma coisa, ela fica distraída. Olha o soninho, a mamãe te tentou fazer dormir, você não quis, você quis brincar, você quis brincar, você quis pegar o meu celular. Olha aqui, ó, quer ver? Deixa eu te mostrar aqui. Que é isso? Que é isso? Vamos fazer um snap ao vivo? Deixa eu procurar aqui. Pra quem não sabe, nós agora temos um Snapchat, gente! Sim! Vocês podem nos procurar lá no canal Junior Mi. Olha que linda! Vamos fazer um snap ao vivo? E aí, pessoal? Aqui é a Mia Úrsula e estamos gravando um Úrsula Responde pra vocês. Deem oi, pessoal! Haha! Snap ao vivo, gente! Ó, vou botar aqui minha história, quero só saber quem está nos seguindo no Snapchat. Bom, a Bia Gamer Play disse assim, qual o desenho favorito da Úrsula? Gente, a Úrsula adora Peppa Pig. Ela adora Show da Luna. Ela adora os irmãos Kretz. E deixa eu ver o que mais. O Doc, o meu amigãozão.
tem muitos desenhos que ela gosta, e eu era bem preconceituosa em relação aos desenhos de hoje em dia, mas eu tenho assistido vários com ela e tenho gostado bastante. A Carolina Dias disse assim: Mi, qual é a convivência dela com seus bichinhos de estimação? Manda beijos. Beijos para Carolina Dias. Então, Carolina, a Úrsula ama os nossos gatos, mas os nossos gatos morrem de medo da Úrsula, gente. É só ela chegar perto que eles saem correndo, tadinhos. A Emily Vitória Marcondes quer saber quais são os brinquedos que a Úrsula mais gosta e tá mandando beijo. Emily, todos que não são brinquedos, vocês podem ver aqui. Pente, tampinha de paçoquinha, espelhinho que ela já arrancou com escova de cabelo, prendedor de roupa, a piranha de cabelo, tudo isso a Úrsula ama, gente. Os brinquedos são poucos. Ela tem esse mordedor aqui da Minnie, que ela gosta. Ó, ela quer pegar o celular do pai, porque ela tem paixão por celulares. A Virna Eduarda Costa quer saber: Mi, qual foi a sua reação ao saber do problema da ursinha? Adoro você, me responde e manda beijo. Beijo para a Virna. Foi muito difícil, sabe? Foi assim... Aí eu me senti, sabe, caindo num buraco, eu me senti muito desamparada, eu me senti muito insegura, eu me senti muito perdida, eu tive que catar muita informação, a gente fica perguntando por que a gente, será que eu vou dar conta? E ver o nosso filho sofrendo é muito difícil, sabe? Se não fosse pelos grupos do Facebook que eu participo, pelo apoio das pessoas que eu tenho recebido, pelo apoio que eu tenho tido na minha família, eu acho que eu não teria conseguido, assim, passar por tantas restrições, passar por tantos problemas com a Úrsula nesse tempo todo, sabe? Mas graças a Deus, agora tá tudo certo, a gente se adaptou e com certeza arruma cura aí, gente. A Victoria Maria quer saber: Mi, sei que essa pergunta não tem nada a ver, mas vai demorar muito pra postar The Sims? Sua filha é muito fofinha. Obrigada, Victoria. E é o seguinte, gente, se vocês estão acompanhando, vocês sabem que a gente tá em 1 milhão de eventos, com 1 milhão de compromissos e viagens, e tá muito difícil pra gente conseguir voltar à rotina e gravar todos os vídeos pra vocês. Mas saiu sábado The Sims 2 no canal, e assim que eu puder, eu com certeza voltarei com o Desafio dos 100 Bebês e o Namorado Perfeito. E se vocês estiverem gostando, gente, não esqueçam de apoiar todas as séries do canal, se inscreverem e deixarem as suas perguntinhas aqui no Úrsula Responde e também falarem com a gente lá pelo Snapchat. Se tiverem gostado desse vídeo, não esqueçam de clicar em gostei, de favoritar, de ajudar a compartilhar nas redes sociais e de se inscrever no canal caso não estejam inscritos. Um grande beijo pra vocês! Vamos pendular de novo? Eu sou a Safada! Like e favorito sempre, pessoal! Beijo, beijo!